lemos. Boa tarde, Guilherme. Boa tarde, É um tudo bem? prazer recebê-lo aqui no Revista. Pô, prazer meu. Vocês aí de casa já descobriram com quem ele parece? Ah, é lógico, né? Com quem? Com quem? Com Com quem Renato não, né? Russo. Não precisa nem falar, né? E ele trouxe o pessoal da banda, né? Do seu lado tá o Melo. Boa Boa tarde, tarde, boa Melo. tarde. E ao lado dele tá o Fábio Benado. Isso. Boa Boa tarde. tarde. E Tudo bom? essa é a nova formação do Legião, sua, né? A sua formação, né, Guilherme? É, porque eu tô morando aqui há quase 7 meses aqui no Rio, e aí juntei essa galera aqui, a galera de Campo Grande, e vamos fazer um som junto? Vamos, e formamos uma banda aí. Você não é. Estátuas e cofres em paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar, nada é fácil de entender. Dorme agora. É só o vento lá fora. Quero colo, vou fugir de casa. Posso dormir aqui com você. Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois das 3. Meu filho vai ter nome de santo. Quero um nome mais bonito. É preciso amar, as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque se você parar, pra pensar, na verdade não há. Me diz, por que que o céu é azul? Explica a grande fúria do mundo. São meus filhos que tomam conta de mim. Eu marco minha mãe, mas seu pai vem me visitar. Eu moro na rua, não tenho ninguém. Eu moro em qualquer lugar. Já morei em tanta casa que nem me lembro mais. Eu moro com meus pais. Tendo de viver, vivo apenas e com o mundo. Você me veio como um sonho bom e me assustei. Não sou perfeito, eu não esqueço a riqueza que nós temos. Ninguém consegue perceber e de pensar nisso tudo. Eu, homem feito.
Tive medo e não consegui dormir. Vamos sair, nós não temos mais dinheiro. Os meus amigos todos estão procurando emprego. Voltamos a viver como há 10 anos atrás. E a cada hora que passa envelhecemos 10 semanas. Vamos lá, tudo bem, eu só quero me divertir. Esquecer dessa noite, ter um lugar legal pra ir. Já pegamos o alvo e a artilharia. Comparamos nossas vidas e mesmo assim não tenho pena de ninguém. Aí estamos de volta com revista e vocês aí de casa curtindo o nosso Renato Russo, aqui o Guilherme. Que ficou linda essa música. Que os fãs do Renato Russo em casa estão grudados na televisão. Ah, isso... com certeza. Será? Só imaginação? Eu consigo. Você aí de casa, arrasta o sofá e vamos cantar e dançar aqui. Ó. Tire suas mãos de mim. Eu pertenço a você. Vai me dominando assim. Que você vai me entender. Posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução. Que esse nosso egoísmo não estoura nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Chegou o final, mas sexta-feira que vem eu estarei aqui, ó, sentadinha, esperando você na telinha da CNT. Um beijo muito especial no coração de vocês e fiquem com Deus. Siga as regras para não sofrer. Siga as regras para estar sozinho. Siga as regras para não perder. Existem regras que não querem espinho. Existem regras pra sobreviver. Existem regras pra quem está no ninho. Existem regras pra poder viver.